Na vida, as conquistas não se alcançam sozinhas. Os desafios não se ultrapassam sem suor. Para tudo e para qualquer momento, é fundamental manter o otimismo, pois sempre haverá um contratempo, uma queda, um imprevisto, mas com o estado de espírito correto, com muita fé, nada disso afetará você para valer. Nunca se esqueça que o importante é acreditar nas suas capacidades, é ter fé, lutar, lutar sim com todas as forças e ter paciência. Paciência para esperar os resultados dessa luta. Também não desista, pois esse sim é o verdadeiro fracasso. Então, venho lhe trazer estas palavras no dia de hoje para te lembrar que, se você tem Deus, se tem o Senhor Jesus, você tem tudo, você tem muito mais do que imagina. Você tem a força, você tem o poder, tem os dons, a sabedoria e o poder que vem do alto. Amém? Uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem. Um bom dia, uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Espero que tanto você quanto seus familiares estejam todos bem, principalmente com muita saúde. E agora, eu oro especialmente por você e com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo do dia e também pedindo muita proteção. Senhor, gratidão. Gratidão pelo dia que termina, pela noite que chega, pelo descanso que me permite, pela paz que me concede e pelas certezas de um novo dia que virá. Sei, Senhor, que mais um dia termina, por isso venho aqui lhe agradecer. Gratidão sempre. Gratidão por estar comigo, me amparando, me abençoando em todos os momentos, em todos os segundos do meu dia. Obrigado, Pai amado. Obrigado pelo aprendizado de hoje. E eu use-os com sabedoria em meu amadurecimento. Pai amado, abençoa também meus amigos, minha família, todas as pessoas que estão acompanhando esta oração neste momento. Coloca a vossa mão de misericórdia em todos aqueles que nessa hora necessitam de ti. Dai-nos uma noite tranquila, para que amanhã estejamos revigorados para enfrentarmos mais um dia. Amém. Meu querido, minha querida, hoje eu quero compartilhar mais uma linda oração. Por isso me ajude, ore comigo com muita fé, compartilhe também esta oração de hoje com um amigo, com um familiar, certamente fará diferença na vida de muitas pessoas. Amém? Ore comigo. Senhor, dai-me esperança, leva de minha tristeza e não a entrega a ninguém. Senhor, planta em meu coração a sementeira do amor e arranca de minha alma as rugas do ódio. Ajuda-me a transformar meus rivais em companheiros, meus companheiros em entes queridos. Dá-me a razão para vencer minhas ilusões. Deus, conceda-me a força para dominar meus desejos. Fortifica meu olhar para que veja os defeitos de minha alma e venda meus olhos para que eu não cometa os defeitos alheios. Dá-me o sabor de saber perdoar e afasta de mim os desejos de vingança. Ajuda-me a fazer feliz o maior número possível de seres humanos, para ampliar seus dias risonhos e diminuir suas noites tristonhas.
Não me deixe ser um cordeiro perante os fortes e nem um leão diante dos fracos. Imprime em meu coração a tolerância e o perdão, e afasta de minha alma o orgulho e a presunção. Deus, encha meu coração com a divina fé. Faze-me, hoje e sempre, uma pessoa melhor. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado mais uma vez pela agradável companhia. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine. E até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.